Ô, Bey, pega esse negócio aqui. Olha o troféu lá, ó. Tirei ele lá. Olha o troféu. Faz o que com ele? Vai pôr no lugar dele? Guarda esse troféu bem guardadinho, que sai do fundo do meu jardim. Não, mãe, ele é de tempo, não é? Nossa, cortou na minha cabeça, você viu? E é culpado esse galã. Quem é galã? Ué. Ô, mãe, nem não, mãe, é aqui. Tá errado, ela. Aonde? Aí, lá na estante, lá, ó. Ele não tá vendo quanto tempo pra guardar, é, bichinho? Não, eu falei pra pouco. Não, eu falei, fica uma hora pra tirar. Deixa ele ver, também me guardado. O que é isso aí? Tá me guardado ainda. É água, meu filho, é água. Você vai conseguir um outro ou outro, cuidado aqui. Tava aí, né, mãe? Não, eu vou deixar ele aqui. E quando eu tiro ele então? Ah, não manda ninguém tirar. Depois tem tudo. Aí manda quando a gente tirar o treino, né? Credo, credo. Gente, esse não é o cercado do mundo. Vinha que chuva. Isso aqui não vem nada. Você comprando as coisinhas agora, dá, você faz o barzinho até o dia 15 de noite. Fica certinho. Aí não precisa pegar mais, não. Você não tá velhinho, ó. Você sabe que jeito que é.